Sabias que existe uma ilha chamada Deserta, no Parque Natural da Ria Formosa? A Ilha da Barreta, também conhecida por Ilha Deserta, situa-se na Ria Formosa e é o território mais a sul de Portugal continental. Esta ilha é desabitada. Possui uma longa praia de areia, onde se podem encontrar inúmeras conchas e búzios. Aqui encontramos diversos habitats, como dunas e um sapal que se enche de atividade na maré baixa. E tu, sabias que podes apanhar um barco e ir visitar esta ilha?